Olá, meu nome é Letícia e hoje eu vou mostrar para vocês o museu de automotivos que tem em Balneário Camboriú. O nome dele é Classic Car Show e o valor da entrada eu vou estar colocando na legenda desse vídeo. Aqui tem relíquias da marca Mustang, BMW, Ferrari e muitas outras. Você vai encontrar também algumas motos. Contém também um bar temático estilo americano para quem gosta de tomar um choppzinho e se divertir. Para quem gosta de relíquias é uma ótima opção para conhecer. Gostou desse vídeo? Curta e me siga para mais vídeos como esse. Um beijão e até a próxima!